Na imagem escura, lá no fundo, dá para ver quando dois homens fogem. Era noite e eles haviam acabado de matar alguém. A vítima, Eduardo Alves Rocha, de 40 anos, não teve como se defender. Recebeu em casa dois amigos, entre aspas, que na verdade iriam matá-lo. Na última quarta-feira, dia 16, ali bem cedinho, por volta de 6 e pouco da manhã, um vizinho aqui que mora nesta rua, aqui no Parque Atalaia, fica perto do Itatiaia. O Itatiaia fica logo do lado de lá, perto aqui do Campus 2 da UFG, nessa região. Aqui no Parque Atalaia, um vizinho, uma pessoa que mora aqui nesta rua, saiu para trabalhar. Ele saiu para trabalhar e aí quando passou aqui, ó, próximo à casa deste vizinho, neste portão aqui, ó, como mostra a imagem, esse portão estava aberto. O vizinho passou só olhando e lá no fundo ele viu uma cena assustadora. Algo parecendo um corpo, uma cena parecendo de assassinato. Claro, ele chegou e entrou. Quando ele entrou, ele viu o Eduardo Alves, 40 anos, morador desta casa. Ele estava caído no chão, assassinado. Vários golpes ali de arma perfurante. Uma sangueira, uma quantidade de sangue absurda no chão. Ele, de imediato, chamou a polícia. A polícia militar esteve aqui, a polícia civil também. Equipes da Delegacia de Investigação de Homicídios começam a fazer a investigação. As informações são compartilhadas em parceria com a Polícia Militar. Já no outro dia, na quinta-feira, policiais da Rotan conseguem prender um dos suspeitos. E aí, este suspeito deu a letra. Ele falou, ó, fui eu que cometi o crime, sim. Mas como vocês viram na imagem, até porque a polícia conseguiu uma imagem que mostrava dois homens saindo aqui da casa, eu tinha também um comparsa. E aí ele deu a letra em quem era o comparsa. A Rotan foi em cima e prendeu o segundo. E quando a Rotan prendeu o segundo, uma prova muito forte do crime estava com este segundo homem. O celular da vítima. Eles mataram este rapaz, tentaram fazer com que se parecesse ali um latrocínio, que é quando se mata para roubar, para pegar o celular e ali tentar se livrar de qualquer prova. Mas não deu certo. Antônio de Souza Santos, de 25 anos, e Manrique Rodrigues Barbosa, de 24, foram presos em flagrante. Ao prender um dos autores, aqui em Goiânia, estava com o telefone da vítima. Então, assim, a gente conseguiu conduzir aqui para homicídios para poder fazer seu interrogatório policial. Os dois suspeitos presos, Antônio e Manrique, de 24 e 25 anos, conheciam a vítima. Na verdade, eram até amigos, entre aspas, né? Digamos assim, amigo da onça. Os amigos se convenceram de que deveriam matar a vítima. Um deles disse que uns 2 anos atrás, a vítima teria pego o carro emprestado, o carro da esposa de um dos suspeitos de ser o autor, pegou o carro emprestado para ir ali comprar uma cerveja, isso 2 anos atrás. E no meio do caminho ele teria batido numa árvore, teria estragado bastante o carro e que não teria pagado o prejuízo. A cobrança rolou. Foi se passando o tempo, 2 anos, e até hoje ele não teria quitado ali esse prejuízo que ele deu. E essa foi a motivação. Diante disso, eles decidiram vir e fazer o serviço. Para atrair a vítima, eles marcaram de vir aqui na casa dele tomar uma cervejinha. Eles iriam trazer a cerveja, se encontrar aqui, ficar tomando uma, isso na terça-feira à noite. E aí eles iam observar se a vítima estava sozinha. Se ela estivesse sozinha, era o momento exato de cometer o crime. Quando eles chegam,
aqui com a cerveja, coisa e tal. Inclusive, já chegam tomando uma latinha que foi encontrada, inclusive, na cena do crime. Viram que a vítima estava sozinha. Quando a vítima aparece e eles sabem que ela estava sozinha, eles dão início ao assassinato. Um segurou, partiu para cima e o outro veio e efetuou ali os golpes de faca. O segundo também segurou para que o outro também fizesse ali o serviço, entre aspas, o assassinato. Os dois golpearam várias vezes esta vítima, deixaram o corpo lá e saíram. Foram embora, como mostra a imagem, saíram por ali, rapidamente. Achavam que o crime não seria solucionado. Mas a polícia foi em cima, em uma ação integrada da Polícia Civil com a Polícia Militar. Os dois foram presos. E agora vão responder pelo assassinato cruel e covarde. O corpo então tinha várias lesões, até no pescoço, na região da barriga. A faca, eles falam que a faca foi abandonada, porém não falou o local que as facas foram jogadas fora. Porém, as investigações estão bem adiantadas agora, então vamos finalizar aí dentro do prazo legal.